Olá, cansado de ver jogos novos e chatos? Vamos ver os antigos! E aí pessoal, sou eu, SM4 aqui a mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui com mais Bom Spire 2, Ripto's Rage, Galar Natural Base. Fizemos, né, o chefe final dos jogos e hoje estamos aqui em Dragon Shores, que... Bom, quando vocês fizeram o jogo, simplesmente... Bom, Spyro volta aqui, que... Bom, dessa vez podemos aproveitar... Bom... as férias dele, porque ele queria férias, né? E porém, se você voltar aqui, você volta pra tundra de inverno. Você tem que pegar os teleports na mesma coisa. Mas, porém, estamos aqui em Dragon Shores, que... Mudou faz tempo, né? Muitos tempos. E sim, os inimigos aí do, do Nash North, esses caras aí, os Gnorks, agora são nossos amigos. Yay! Well done, Spyro. Step right on into Dragon Shores Park. E aí vamos entrar agora no parque de Dragon Shores. By the way, if you win 10 tokens, you can visit our theater. É, porém, bom, o que ele tá falando é que... Nessa sessão aqui é bem especial, por quê? Porque já que é o final do jogo, não tem quase nada pra fazer, né? E simplesmente o que tem que fazer aqui é só coletar tokens pra fazer o quê? Tem um teatro aqui que tem as cenas do jogo. E se você quiser ver, você tem que vencer 10 tokens só pra você poder acessar nelas, né? Só que primeiramente eu não vou fazer isso, né? Você tá vendo que é aqui 10 mil gemas e todas as 64 órbitas, né? Lembrando aqui que o Moneybags nos deu todas aquelas... Bom, eu tinha quanto? 5.900? Então ele me deu de volta todas as 4.100 gemas, né? E agora podemos fazer o quê? Chegar nessa porta e com isso... Ah, adivinha o que é, meus amigos? É o poder do fogo. Agora, o nosso fogo que acontece. Diga um adeus pra esse fogo. E um olá pro fogo permanentemente explosivo. Sim, agora temos então o poder de simplesmente explodir qualquer coisa com esse fogo. E é esse fogo que eu quero fazer o quê? Quando eu já quero pegar esse fogo, por quê? Vejo vocês lá em Gulp. Ok, vamos então fazer aqui um glitch nessa luta. Sim, dá pra fazer aqui normal. E porque antes eu tava com problemas pra fazer esse glitch, sério, cara. Ah, esse glitch é... Por quê? Porque... Eu não pego o time direito e toda vez eu tô tentando aqui apertar triângulo, tá sendo head smash toda santa hora e tá sendo um terror, né? E aqui a câmera é um horror, você tá tudo aqui focar aqui na luta e... Ah, tá sendo um caos aqui. Oh, Deus. É, você tá vendo aqui, a câmera não... Ah, ela fica também, né, focada aqui no golpe e... É muito difícil fazer isso daqui, mas se você conseguir, você consegue aqui uma skill point, sim. E isso daí é só pra mostrar aí o glitch da luta só. Ah, mas graças a Deus eu consegui fazer. Enfim, se você tivesse aqui também o... Bom, o lança-chamas aí, né, do Spyro aqui, que é esse projétil. Que é permanentemente. Se você conseguir então as 10 mil gemas, isso daqui é permanentemente esse tiro aqui do Spyro. Ah, caraca, velho, realmente fazer aquele glitch lá é muito duro. Ah, mas enfim, com isso, bom, feito então, vejo vocês de volta lá em Dragon Shores. Oh yeah! E essa, senhoras e senhores, foi a última skill point do jogo. Sim, só tem essa skill point aí pra resolver. E vamos então começar as brincadeiras aqui. É o seguinte, essas brincadeiras aí, quando você faz aí essas gincanas aí do Spyro, que parece que é algum tipo de festival, né? Você pega alguns tokens desses caras aqui. E os tokens, como falei pra vocês antes, é pra você abrir o teatro, né? Vamos entender esse cara aqui. Step right up, Spyro, and take a look at what we've got for you today. Inside this here booth, you'll find some of the most vicious creatures you've ever seen. Ok, então vamos tentar derrubar ele. Here's a baseball to spit, sport. Take aim, shoot at the target, and watch as the terrifying creatures fall into the water below. But don't worry, you won't hurt. Ok, bom, caso você também quiser acertar com bola, mas se você também tiver o lança-chamas aqui do Spyro, que é o Fire Missile, né? Eu acho que eu vou chamar assim, né? Bola de fogo. Bom, dá pra acertar também. Adoro essas animações, sério. É muito foda isso. Hey, that was pretty funny, wasn't it? Take this token for being such a good shot. E toda vez ele vai nos dar esses tokens aí. Bom, vamos estar de novo. Have another shot if you want, kid.
E sim, eu tenho que conseguir isso daí. Acho que cada um... É, aqui são mais dois aqui. Esse daqui eu tô fazendo e mais outro. Bom, até que tá sendo ok, né? This is pretty easy, isn't it? Have another one of these tokens. Aí, pegamos outro token. E sério, cara, sobre o glitch lá do Goop, o que acontece? Quando ele vai tentar, né? Quando você pega, bom, a Fireball, né? Quando você acerta ele, antes de começar aqui, você consegue um pull extra, né? Por causa que ele faz um tremor. E é por isso que dá pra conseguir chegar lá. Sobre aquele ponto lá que eu cheguei, não tem nada, sério. É só uma caverna aí sem nada. Have another shot if you want, kid. Ok, vamos tentar. Eu não sei se dessa vez agora que vai ter outro, mas deve ser três, então. Cara, porque às vezes tem três gincanas e três tokens, então. Wow, you really are a great shot. Take this. It's my last token. O último token. É, eu sabia. Bom, sempre dá três em três jogos, né? E pronto. Primeira gincana já era. Vamos então para nossa próxima gincana. Que parece que... Não, vou deixar essa daqui por último. Porque é muito engraçado essa gincana, sério. Bom, vamos então para acertar essas. Hiya, Spyro. I hear you're a pretty good shot. How'd you like to try my shooting gallery? Galeria de tiro, vamos lá. Ok, I'll set the timer for you. É estranho falar Genou, sabe? Porque eu percebi lá na fala do Spyro, quando você fala sim ou não, ela falou Genou. Porque deve ser a língua do Nash North. É muito engraçada a língua. Enfim, aqui é tudo só acertar os primeiros patinhos na primeira do token. Nice shooting. Here's a token. Mas uma coisa que eu acho muito gozado é usar o poder... Ready for the next round? Eu falo o poder do bola de fogo, já que você pegou já a bola de fogo eternamente. Ok, I'll set the timer for you. E agora temos que matar os caras aqui, os que vazem... Bom, os que são mergulhadores, né? Temos que matar todos os mergulhadores. E sim, o tempo limite é o poder do seu power-up, então vai... É, eu sou um louqueiro, vai, eu vou lhe falar a verdade. Às vezes só pra tentar matar isso, sério. É, ok, eu tô errando de babaca. Nice shooting. Here's a token. Ok, o próximo então... Ready for the next round? E esse é o último token. Ok, I'll set the timer for you. Ok, sempre fala a mesma palavra, sempre, sabe? Certo the time pra você, é a mesma coisa sempre. Ah, enfim, aqui eu adoro sempre fazer o quê? Atirar freneticamente nas coisas. É, porque eu simplesmente não ligo as coisas, então fazer o quê? Eu atiro freneticamente. Porque freneticamente é uma coisa legal e... Você viu, né? Já um apareceu, pé, morreu. É fácil, gincana, vou lhe falar a verdade. A gincana do tiro é bem fácil. Não sei porque eu não veio tanto aqui. Right. Here is my last token. Último token, beleza. E pegamos agora 6 de 10. Nada mal. Vamos então pro nosso próximo token, que é aqui. Welcome to the Dragon Shores Coaster. Here at the Shores, we don't just ride, though. If you can pop all the balloons on the track, a token is waiting for you. Ready to ride? Ah, pronto, então. Watch out for the other coasters out there. It's a crowded track today. Bom, então temos que agora estourar todos os balões, enquanto temos que ir aqui usando, bom, aqui um minecart sério. E até que aqui é bem divertido, sério, esse primeiro minecart é muito mais divertido do que todos. Porque, bom, você tá em Dragon Shores, né, e depois é tudo sua recompensa. E por que que um cara lá, acho que esqueci o nome, mas é de Ruricos, está fazendo aqui, né? É, esse cara é de Ruricos e ele está tendo uma diversão dessa, só isso que eu falo pra vocês. E é só ficar aqui coletando balões, os próximos vão ter que meio que pular, né? Good job, Dragon! Here's a token for you. Ok, outro token. E faltam três. Alright, I'll flip this switch and now you can ride more tracks. See if you can pop the balloons on these tracks too. Vamos lá então pros... Agora mais. E sim, vai falar mais palavra então. Vamos lá então. É destruir todos os balões. É a fala lá de sempre que ele vai fazer. Só que dessa vez a segunda é o seguinte. Você tem que alterar os caminhos aí do... da coisa aí de minecart, né? Ou será minecart ou será trem? Errou! Aquele lá é pro pulo? Eu não sabia não. Tem alguns aí que são tão alto, ou às vezes parece que é alto, que às vezes eu não... Não sei, cara. Às vezes ou é pra pular ou é pra... Acertou! Realmente se perder, né? Então, às vezes eu fico confuso por isso.
E sim, às vezes também é só por... Errou! Ok, eu perdi um monte de balão ali. Ai, cara, sou foda nisso. Mas aqui só estamos curtindo aqui balões. Estamos destruindo aqui balões porque gostamos de destruir vidas de balões. E tem um cara aí que acho que é da... É Sunny Beach. É esses caras aí que são, acho que hipopótamos, são uns caras bem legalzinhos. Eu vou lhe falar a verdade. Sunny Beach é muito legal. Ai, quando você também faz as coisas certas. Um grande looping. Também esse daqui são as férias do Spyro. Sobre o próximo jogo, né, então. Acho que se eu fizer um dia aí, né, Enter the Dragonfly, esse daí é o jogo que realmente eu joguei na minha infância. É, eu não joguei um nem o dois. Simplesmente um foi só aquela demo lá que eu falei pra vocês no outro episódio do Arcade, mas... como posso falar pra você? Eu nunca joguei o dois. Sério. Primeira vez que eu jogo ele. Mas tá de boas, vai. Isso aqui é só meia beleza. Aí vi jogado antes. Hey, not bad. Here's another token. Pegamos outro token e... Sim. There's one more run, and you're on a roll. There's a cannon installed on your car for this run, and you'll have to shoot balloons too. Are you gonna give it a try? Ok, esse daí é o mais difícil. Agora é o último e agora que usa canhão pra atirar. Porque tem alguns balões vermelhos que você precisa atirar com o canhão. Ah, mecânica aí velha aí do... Eu esqueci agora que lugar, mas talvez Breezy Harbor? É, Breezy Harbor. Porque o Breezy Harbor, pelo que eu tava me lembrando... Errou! Você também estourava balões aí usando o canhão. Ou simplesmente mudava os caminhos usando esse canhão aqui que eu tô atirando. Ah, fazer o quê? Ok. Não, peguei. Nada mal. 10 aqui, né? Ok. Às vezes quando você vai virar, não vai acontecer nada. Acho que o inimigo nem vai te sacanear, né? Então, é bom isso aí quando não acontece. Ó, isso aí vai acontecer, toma cuidado. Sim, às vezes também fique de olhos bem abertos no inimigo. Quando o inimigo aí de Rurikos, bom, o aliado de Rurikos aparece, você tem que pular na hora. E eu vou dar mais uma vez uma voltinha. Foi mal aí por Fast Forward. Mas tô tentando aqui pegar esse balão. Ó, peguei. É estranho aquele balão, cara. Sério, vou lhe falar a verdade. Me esqueci aquele vermelho. Errou! Droga. E às vezes eu não gosto que seja um balão ou outro. Ah, às vezes também esqueci esses balões aqui, são chatos pra caramba. Você tem que também voltar no caminho certo só pra também pegar eles, né? Volta de novo. É, eu vou ficar meio que acelerando aqui, porque essa parte meio que demora um pouco, vai. Eu não vou mentir pra você, não. Essa parte que se você não também decorar um pouco, você também tá lascado. E também vocês não conseguem desviar direito. Porque a maioria dessa coisa aqui de trem é pra trem? Putz, é kart, cara. É pra desviar. Ok, um balão vermelho. Esqueci aonde. Esqueci... Nessa sessão aqui não esqueci nada, não. Só que os balões pelo menos são engraçados. Pelo menos que a atmosfera aqui é engraçada. Pelo menos de pró-jogo, né? Que eu fiz aqui. Pelo menos é engraçada, é divertida. Não é uma coisa tão monótona, não, sabe? Eu simplesmente gosto desse lugar, sabe, cara? Eu gosto mesmo. Ops, aí, peguei. Wow, you're a natural. You've conquered the coaster. Here's my last token. E com isso, pegamos então o último token do... da montanha russa. É, e agora vamos então, parece que no túnel do amor. Oh, que... lol. Free, free, free. You pay no money down and make no monthly payments. In return, I'll give you one token. One is all I can give, but you can ride as many times as you'd like. Esse é o único aí minijogo que só dá um token só. Hop aboard, my friend. E agora estamos vendo aí o Spyro, parece que ter seu amor da sua vida indo no túnel do amor. E essa parte é muito engraçada, porque... Ah, aquele leãozinho ali. Sério, às vezes também... Tem os personagens mais divertidos aí que eu adoro, né? Lá do Sunny Beach, os caras aí do Colossus, do Fracture Hills. Esse cara aí deve ser lá da Cloud Temple, do Agent Zero, né? E ficamos com fome. Here's your one token. When you have 10, try visiting the Dragon Shores Theater. É, falo fauna aí do... comendo fracturos, né? E com isso, chegamos então todos os 10 tokens, né? E agora o que fazemos? Bom, onde é o teatro? É aqui. Sim, quando você tem todos os 10 tokens, a gente pode acessar aqui. Well, Spyro, it's your lucky day. You've managed to win enough tokens to enter the famous Dragon Shores Theater. Go on in and enjoy the show.
E com isso, então, vemos aí o teatro, né? Por causa que a gente pegou todos os 10 tokens e... Caso você quiser ir só pra ficar aí divertindo agora... Agora não tem mais nada que fazer, meus amigos. Agora já tá tudo zerado. Enfim, se você entrar aqui no teatro aqui... Bom, vai acontecer aí o quê? Vai aparecer aí todas as cenas aí do... Bom, modo de história, né? Não é aquelas cenas lá dos mundos em que é a intro e depois o final. Não, aqui... Só aquelas cenas em que você derrota o chefe. Ou é após o chefe, né? Ou... Ah, cenas normais aí da história, né? E com isso, bom... É isso, meus amigos. Agora você tem que fazer apertar Start. Obrigado aí, botão. Te amo. E como vocês podem ver, depois da Winter Tundra, tem uma ação chamada Skill Points. E aqui mostra todos os Skill Points que a gente fez aqui no jogo, né? E sim, como vocês estão vendo aí, quando você pega aí Well Done, significa que você... Pegou todas as skill points do jogo, sim, todas, né? Aqui, a Scale Badlands, os Cactus, Furikos e os Redemoinhos, Colossus, que é o perfeito no Rock, a Fracture Hills, que é 3, Lápis de Supercarregação, e também os chefes perfeitos, né? Rush, Gulp e Ripto, né? Os 3 são perfeitos, todas as árvores no Scorch, as Speedways de menos de 1 minuto e 10, 1 minuto e 15, a Idle Springs aterrissar naquela ido. Toy de Aquária, derrotar todas as algas. Gulp Overlook, né? Que é pra acertar o Ripto, sim, aquela lá. Se você também tivesse o Fireball, né? Que eu peguei aí, que é o Permanentemente, você pode fazer isso daí. E Scale Badlands também, que deu o quartel de Cat Bat. Derrotar todos os inimigos. E realmente, cara, foi muito bom. Sobre como chegar lá no Glitch, né? Você poderia fazer isso daí antes. Poderia usar o lance-chamas normal do Spyro, mas eu preciso fazer isso daí depois, porque... Quero tornar esse episódio gigante, né? Enfim, vamos ver aqui o epílogo, porque quando você tem bastante skill point, quando você fez, acho que aqui... Não, ou antes, se você não fizesse o Well Done, você pode apertar X pra ver o epílogo. É o que aconteceu depois do jogo. Bom, senhoras e senhores, foi isso que aconteceu no jogo, é o epílogo. O Gulp achou uma nova vida na sociedade para a proteção de monstros abusados num zoológico. É, ele está bem feliz, né? Alguns dos Upshapers uniram-se aos faunos dançando em trupa na colina dos Fracturos. É, bom, você tem um lado íntimo, cara! Isso é verdade. Que delícia, cara! Eu ia gostar, acho que, de baile. Acho que tem alguma garota na minha escola que... Na minha escola que simplesmente faz balé. Bom, vai saber. Um dos amigos do Spyro achou um novo brinquedo. Bom, tem umas boas... épocas com o nosso dragão Ripto, você vai gostar dele, só escapar pra você. A escuba do Hunter, que acho que é mergulhar, é carreira, simplesmente aconteceu, ela foi cortada por um período pequeno. Simplesmente acho que, tá vendo aí a causa. Money Bags, bom, o que aconteceu com ele? Parece que os Bodybuilders, aqueles lagartos lá, parece que tentaram comer ele, né, mais uma vez pra muitos. Eu não sei ler direito aí. Mas que pelo menos que ele ficou mal, ficou, hein? Ah, meu Deus, coitado. Que delícia, cara! Dele. Bem feito, quem tenta, né, pegar nosso dinheiro e as gemas. A gente fizeram show alguns novos recrutos pra treinar. Os caras que... E os Ice Builders finalmente chegaram o Colosso para o seu grande jogo de rock. Sim, aqueles caras lá que falaram que queriam um partido de ticket para chegar lá. Realmente eles conseguiram seu sonho, né, realizado. O chefe finalmente pegou um cara aí para ficar numa sauna, numa festa de sauna. Que parece que é uma sub Spyro e simplesmente uma outra clientela, que é uma tartaruga. Clientela. Tartaruga, que é comigo. E sim, o Spyro perdeu sua chance com o Elora. Lógico, nunca ia dar certo, um fauno com um dragão. Fazer o quê? Coitado do Spyro. Crush decidiu, bom, tentar aprender bem alto, né? Tentou aprender mais. Bom passo, Crush. Boa sorte pra você numa vida. Spyro teve um confronto com as ovelhas negras. Essa eu gosto, cara. Porque é estranho, nunca vi uma ovelha negra lá no Summers, né? Acho que quando sair você pega o Well Done, porque Base, o explorador, mortas, faunos, extintas criaturas de Avalar. E aí todo fala das criaturas aqui, né? Quando você pega o Well Done.
que é Gardus Foritons Catabatus, nome estranho, Faunum Robotum, Droidus Skininkus, Varmintum, Lizardum Fate Slobai, realmente que raras essas criaturas, Mr. Fistus, Smarpillow, Nervus Ticus, Us, e fim. Simplesmente fim, meus amigos. E agora, bom, deixa eu voltar lá na tela de títulos, porque eu vou salvar aqui o jogo e a gente vê aí a pontuação final do jogo. E como vocês podem ver aqui, voltamos aqui agora na tela de títulos. Bom, não mostra, bom, a pontuação sua final no jogo, né? Tem que sempre ver aqui, porém, 100% do jogo completado, tudo, né? Skill points, tudo, né? Então, é isso, meus amigos, pelo Spyro 2 Riptos Rage. Como sempre estou fazendo, vou colocar lá um questionamento lá no Facebook. Acho que uma enquete que... qual o próximo jogo no arcade que vocês querem ver, né? E tem opções lá, acho que todo mundo vai querer escolher, né? São as minhas opções, ninguém vai adicionar as minhas. Enfim, é isso, se vocês têm gostado, sou o CCM4376, que Spyro 2 Riptos Rage é realmente um jogo muito bom. Recomendo que você joga, realmente nota 9. Mas foi, tchau, e fui mesmo. Vejo vocês no próximo projeto no arcade.